Lieutenants, please prepare for landing. Ladies and gentlemen, at this time, we'd like to ask that you please ensure all your carry-ons and tray tables are stowed, that your seat back is in its full upright and locked position, and that your seat belt is securely fastened. All headrest, footrest, and video screens must be stowed in their original position, and any food or beverage items must be collected or put away for arrival. For those customers issued an infant life vest this afternoon, we'd like to ask that you please leave it on the seat prior to departing the airplane. Also, please observe all posted signs regarding cell phones and smoking within the customs and immigration area, and you must be able to present your passport and documentation arriving into Sao Paulo this morning. Thank you for your cooperation. Senhoras e senhores que prepararam para aterrissar em São Paulo, pedimos que, por gentileza, fizerem seus cintos de segurança, coloquem sua poltrona em posição vertical máxima e travem a bandeja à sua frente. Para os passageiros que ocupam um assento de classe executiva, favor retraírem seus descansos para os pés e encosto para a cabeça nesse momento. Para os passageiros que ocupam um assento de primeira classe, favor pressionar o botão verde no console da poltrona para que essa retorne à posição de pouso e decolagem indicada pela luz verde ao lado de sua poltrona. Mais uma vez, toda a sua bagagem de mão deve ser guardada corretamente e todos os aparelhos eletrônicos devem ser desligados nesse momento. Estaremos pousando em São Paulo dentro de alguns minutos. Gentlemen, at this time, we'd also like to ask that all electronic devices be turned off, unplugged, and stowed for landing. Thank you. Thank you.
Ladies and gentlemen, good morning. The local time here is approximately 8:45 a.m. Today is the 28th day of May, 2011. We ask that you please remain seated with your seatbelts fastened and all carry-ons stowed until the seatbelt sign is turned off. Before leaving, ensure you have all of your belongings, and please use caution when opening this overhead compartment. Smoking may not be permitted in the terminal. Once again, please observe all posted signs. Please observe all posted signs in regards to cellular telephones, and they may be prohibited in the customs and immigration area. We'd like to thank you on behalf of all the United employees today for traveling with us. We look forward to being of service to you in the future. And good morning. Senhoras e senhores, bem-vindos a São Paulo, onde o horário local é de aproximadamente 8:50 da manhã. Essa aeronave estará se movimentando pela pista por mais alguns minutos. Por favor, permanecerem sentados até que o comandante tenha desligado o aviso de apertar cinto de segurança. Um aviso, essa aeronave dará uma parada momentânea, alguns metros da nossa porta de desembarque. Ela será rebocada até o terminal. Por favor, mais uma vez, não se levantem até que o comandante tenha desligado esse aviso. Tomem cuidado com os compartimentos da parte superior, pois os objetos podem ter mudado de posição durante o nosso voo. Em nome da United Airlines e todas as companhias que fazem parte da Star Alliance e dessa tripulação baseada em Washington, agradecemos a sua preferência. Esperamos ter a oportunidade de servi-los mais uma vez em um futuro breve. Muito obrigada e tenham um bom dia.